Então é super divertido acampar. É, Zi. Ainda mais quando vamos com as pessoas que amamos. E é por isso que vou fazer uma surpresa para o Tabi. Eu vou acampar também? Vai sim, Tabi. Quer ir comigo? Oba! Ai, ai. Toda essa aventura me deixou com um soninho. Ah, que dia bacana! Que